velho cruza soleiras de botas longas e barbas longas e um ouro preto no seu colar. Na laje fria onde quarava sua camisa e seu forte caçador. Ao meu velho invisível, alvo raio. Ao meu velho indivisível, alvo raio. Neblina turva brilhante em meu cérebro, coágulo de sol. Amanita matutina que transparente cortina meu redor. Bom dia! Hoje são 5 de abril de 2021, segunda-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Mais um vídeo sobre língua portuguesa. Vou trazer aqui mais uma questão que, entre aspas, caiu em um concurso público para o MARE, aqui em Brasília, o antigo Ministério da Administração e Reforma do Estado. O órgão que elaborou as questões foi a Fundação ESAF, a Escola Fazendária aqui, Escola de Administração Fazendária do Distrito Federal, a ESAF. Antes de mostrar a questão, quero aqui me situar. Estou virtualmente, em uma praça de minha querida cidade de Sobral, no estado do Ceará, terra em que nasci. Então você vê aí a Praça Coluna da Hora, Praça Coluna da Hora, no centro de Sobral. Vivi aí minha infância e adolescência. Muito bem, então vamos à questão aí. Temos assim, assinale a opção que corresponde a erro gramatical. E aí, entre aspas, o princípio que norteia o Mercosul é muito simples. A união faz a força. Separados, os países desta região do planeta certamente teriam hoje menos voz e poder de barganha nas negociações multilaterais que vêm definindo as regras do comércio internacional. E, sem objetivo algum, continuariam nutrindo rivalidades regionais sem sentido. Como acordo de livre comércio, o Mercosul é um sucesso, pois gerou intercâmbio considerável entre os países membros e os associados. Fecha aspas aí. E aí vem a questão, não é? Assinale a opção que corresponde a erro gramatical. E aí as opções A, B, C, D, E. O que essa questão quer? Veja aí que essa questão, ela traz 5 palavras em destaque, em negrito, e cada palavra numerada. Veja aí logo no início. O princípio que norteia, veja aí a palavra em destaque, norteia, o verbo nortear, nortear. Então aí norteia, número 1. Mais à frente, teriam, número 2. Mais à frente, vem, número 3. Continuando, continuariam, número 4. E aí a última, pois, número 5. Então são 5 palavras no texto em destaque, em negrito. E essa questão quer que você encontre a única opção que traga uma dessas palavras aí com erro gramatical. Por exemplo, se você acha que a palavra norteia, número 1, traz aí um erro gramatical, um erro na grafia, então a opção correta que você vai marcar aí, a opção que a questão quer, é a opção A, porque traz aí
o número 1 relativo à palavra norteia. Se ela estiver errada, se você acha que ela está errada, então você vai marcar a opção A. Se você acha que a última palavra aí, número 5, pois, lá no final do texto, se você acha que pois, número 5 aí, está errado isso aí, pois, está errado, você acha isso, então você vai marcar a opção E, porque a opção E traz aí o número 5, a palavra pois. Entendeu, gente? Então procure aí, veja no texto qual é a palavra que está errada. Apenas uma está errada aí. Então procure a opção que traga esse erro. Depois eu volto. Muito bem, gente, então vamos resolver a questão aí. Vamos procurar a única palavra aí errada no texto, em destaque. Então vamos lá. Traz assim o texto. O princípio que norteia o Mercosul é muito simples. O princípio que norteia, número 1 aí, o Mercosul é muito simples. Veja esse norteia aí, em destaque, em negrito. É o verbo nortear. Nortear significa orientar, significa regular, nortear. Então veja aí, esse verbo nortear, aí ó, o princípio que norteia, está aí no presente do indicativo, não é isso? O princípio norteia, o princípio que norteia, norteia, está no presente do indicativo. O verbo nortear, no presente do indicativo, nas três primeiras pessoas do singular, primeira, segunda e terceira, eu norteio, tu norteias, ele norteia, ela norteia. O princípio norteia. Veja que o verbo nortear, no presente do indicativo, nas pessoas primeira, segunda e terceira,
as pessoas primeira, segunda e terceira do singular, aparece o I. Eu norteio, tu norteias, ele norteia, ela norteia. Aparece o I. E aí o I não apareceu. Então, o erro aí, a única palavra errada no texto é a palavra aí, norteia, número 1. Então, já encontramos a opção que a questão quer. É a opção A, porque traz o erro gramatical. Opção A corresponde ao número 1, que indica aí a palavra norteia. O correto aí seria norteia, com I. Então, já encontramos a opção que a questão quer, com erro. Vejamos, por aprendizagem, as outras opções. Então, vamos pular aí. Separados, na segunda linha do texto. Separados, os países desta região do planeta certamente teriam, número 2, teriam, hoje menos voz. Está correto o teriam? Sim, está correto. O verbo aí no futuro do pretérito. Uma condição aí. Veja, separados, ou seja, se os países estivessem separados, veja aí, se separados, os países teriam. Veja aí que o futuro do pretérito está aí. Os países teriam. Se estivessem separados, eles teriam. Veja aí a condicional. É a marca do futuro do pretérito do modo indicativo. O verbo ter no futuro do pretérito. Eles teriam. Veja aí, separados, se estivessem separados, os países teriam. Viu aí o condicional? É a marca do futuro do pretérito do modo indicativo. Então, teriam aí está correto, número 2. Continuando. Teriam hoje menos voz e poder de barganha nas negociações multilaterais que vem, número 3 aí. Está correto isso aí, gente? Está. É o verbo vir, vem. Veja bem, os países desta região do planeta certamente teriam hoje menos voz e poder de barganhas nas negociações multilaterais que vem, veja, negociações multilaterais, vem aí com circunflexo. É o verbo vir no presente do indicativo. Existe o singular, ele vem, sem um acento circunflexo. Ele vem, ela vem. E existe o plural, eles vêm, elas vêm. O plural leva o circunflexo para diferenciar do singular, entendeu? No singular, ele vem, sem circunflexo, ela vem. E no plural, eles vêm, com circunflexo. Elas vêm, com circunflexo. Então aí, verbo vir está no plural, logo leva o circunflexo. Certinho, gente? Então vamos aí, número 3, correto. Definindo as regras do comércio internacional. E, sem objetivo algum, continuariam, veja aí o verbo continuar, número 4, também no futuro do pretérito do modo indicativo, indicando condição, é a marca do futuro do pretérito. Veja aí, se não houvesse objetivo comum, olha aí, ó, e sem objetivo comum, olha a condição, sem objetivo comum, continuariam, viu aí? Continuariam nutrindo rivalidades os países, viu aí? Sem objetivo algum, se não houvesse objetivo algum, os países continuariam nutrindo rivalidades. Então veja, continuariam, eles continuariam, elas continuariam. Continuariam, verbo continuar no futuro do pretérito. E aí no plural, continuariam. Correto aí, número 4. E vejamos o final. O Mercosul é um sucesso, pois, número 5, pois gerou intercâmbio considerável entre os países membros e os associados.
Veja aí, o Mercosul é um sucesso, pois gerou intercâmbio considerável entre os países membros e os associados. Esse pois aí, número 5, também está correto. Isso aí traz uma conjunção causal. Aí é causa, pode até ser substituído por porquê. Veja, o Mercosul é um sucesso, porque gerou intercâmbio considerável entre os países membros e os associados. É a causa aí do sucesso do Mercosul. O Mercosul é um sucesso. Por que ele é um sucesso? Porque gerou intercâmbio entre os países membros e os associados. Então isso aí foi a causa aí do sucesso do Mercosul. Então tudo correto aí no número 5. Então, resumindo, a única opção aí que a questão quer é a opção A, número 1, porque traz um erro gramatical, que já expliquei, o verbo aí, nortear, faltou o I aí. O correto seria o princípio que norteia, faltou o I aí. Opção A é a opção que a questão quer. Mais um vídeo e muito obrigado.